Obrigado, Davizinho, por ter me ensinado tudo sobre o Fortnite. Valeu. Então, pessoal, o Davi me ensinou que tem um forte Buxil, um forte Dati do Bosco, um forte do Bosco, um forte do FC, um forte nem signo em Bosco. Fortnite, esse é o que eu mais jogo? Forte é do Bosco, um forte do agora do Orgo, Swing, forte do Bosco do Service, forte no Bosco, um Quant Green. Vamos jogar então, gente. Ali atrás, Davi, ali. Não, aí não, aí. Ali não, pra ali, pra aquela. Ali, por ali, isso aí. Peraí.